E aí galerinha, aqui fala aqui o Kotaro Hitokiri para uns vídeos para vocês. Preciso trazer essa sequência desse jogo. É um jogo Metroidvania, tá? Então vai ter aquele esquema, né? Que a gente já sabe, né? Que ele vai lá na frente, volta. Tá, deixa eu ver os comandos aqui. A gente pula. Ah, a gente tem a lanterna. O que mais? Olha pra cima, olha pra baixo. Tá. Tá, como é que eu vou passar esse aqui? Beleza. Aqui você não fala nada. Machado de gelo. Tá, tem uns danos e tem uma recarga 15. Beleza. Tá, até então não parece que tem vigor, né? Dá pra mexer? Não. Tô quebrando aqui pra ver se tem alguma coisa, né? Algum recurso. Esse jogo lembra bastante jogos antigos de 8 bits, tá? Mas o... ele foi lançado para Nintendo Switch aí, tá? Então... essa é a versão de PC que eu tô testando. Tá. O primeiro jogo eu acredito que foi lançado ano atrasado, né, em 2021, então não é tão beleza. Mexer com isso aqui? Não. Então é um jogo bem recente. Tem aqui. Tem nada. Esse aqui eu não tô voltando. Deu um salve ali, né? Beleza. O que é isso? Será que a gente vai pra lá? Não tem nada aqui. Ah, tá. Temos um mapa. E
Inventário, equipamentos, itens, equipado. Tá, então já vai equipar automaticamente, né? Beleza, anotação. Isso. Não sei se era pra cá, né? Tem alguma escada aqui pra cá? Não. Ah, olha aí, lugar escondido. Não ia adivinhar isso aí, né? Peraí. Não tem nada nessas caixas? Não dá pra pegar? Não. Agora nós estamos caminhando para algum lugar, hein? Sei não, hein? Que isso? Bússola. Nossa, morri. Não morri. Ixi, ixi, ferrou. Vamos, mulher, vamos, faz alguma coisa. E não vai morrer. Ixi. Aí não morreu.
Ué. Olha, interessante, interessante. Tá. Ah, aqui a gente salva. Claro, não vou conseguir subir, né? Tem robôs então, hein? Beleza. Tá ficando interessante, hein? Ficando interessante. Eu não cheguei a jogar o primeiro jogo, tá, galerinha? Então, por ele ter sido pro Nintendo Switch, né? Então, eu tô vendo agora, tô conhecendo pela essa versão aqui. De PC. Parece lugar secreto, hein? Tô vendo que eu vou ter que subir isso tudo, hein? Opa! Tá certo, você tem que ser fortinho, né? Beleza. Tá, aqui é água, não tô afim de ir pra água. Não vai subir, né? Lambeu meu sangue. Nossa. Sobe, sobe, sobe. Bom, ao menos os comandos tá respondendo de boa, né? Ixi. Não vai ter jeito, né? Tem que voltar. Opa. Guinchau. Guinchau. É. Beleza. Não é bumerangue. Ah. Beleza. Ah, eu acho que é terra descer mais, hein? Tem água lá embaixo. Vamos ver se dá pra descer mais lá embaixo. Bom, ao menos não tem dano por queda, né? Thank you.
bom, hein? Se não tem que respirar de badaga, tá bom, hein? Tem grade aqui. Muita gente passar, né? É, não vai ter jeito. Tá, então essa urna tinha um ser, né? Um ser espiritual ali que nos modificou. A nossa barrinha de sangue tá só indo, embora, né? Beleza. Fica interessante, hein? Joga... Opa! Ah! Tô vendo que não vai morrer, hein? Tá certo. Não morremos, né? Ah, não vai. Ah, pera aí. É, não quis ir. Não mata. Beleza. Bom, eu sei que muita gente não gosta desse tipo de estilo de jogo, né? Somente clássicos aí. Somente a geração de agora, né? Só quer jogos com gráficos mais... É, eu curto jogos assim, acho bem da hora, acho bem massa, principalmente quando tem um enredozinho assim bacana, que deixa a gente um pouco assim curioso, né? A música tá bem da hora também, então eu acredito que vale a pena dar aí uma chance pro jogo. O jogo em si parece ser interessante, então... Beleza. Tá, parece que matando esses robozinhos aqui a gente ganha... cura, né? Tá meio alto, não dá pra pular. Beleza. Que isso? Inxalá, melhoria de habilidade. Então libertei outro. Ah, agora a gente pode escalar, né? Ah, mas eu antes quero ver isso aqui. Não dá pra ir, não? Não. Tchau. Morre. Ixi. Pula. Ah, tinha
tá, tem alguma coisa ali. Nossa, Santem, já foi pro saco, né? Garrafa do Apocalipse. Aumenta os poderes em um ponto. Tá, esses poderes aqui. Tá, a fisiologia e combate. Beleza. Usamos um coração ali. Ela me lembra um pouco Tomb Raider, por ter que ficar escalando, né? Beleza. E é interessante pra gente poder descobrir o que que tá acontecendo, né? Também. Legal, é um jogo bacana. Curtinha. Se tiver chefes... Ah, a musiquinha parou. Se parou, tem treta, hein? Tem alguma coisa pra cá? Só gelo. Beleza, vida. Beleza, salva aí pra nós. Interessante, hein? Lembrando aí, galera, quem quiser para o vídeo, para ler os textos. Tá, vamos desolhar aqui. O que que tem aqui? Ok. Isso aqui.
Bom. Bom, o jogo em si, galerinha, eu tô achando bem massa, bem interessante. Eu digo que não vai agradar a todos, né? Mas é aquilo, né, galerinha? Se vocês não derem chance, né, pro jogo, não tem como, né? Tem que dar chance pra conhecer, pra gente ver de qual é que é, né? Não jogar o livro pela capa. Mas eu acho que é isso aí, galera. Eu acho que deu tempo aí pra gente fragar esse jogo, tá? Um jogo bem da hora. Tá com uma história bem assim... Opa! Uma história bem bacana, a música tá legal. Tá, os comandos estão respondendo super bem, principalmente na manete. Então tá super de boa. Então, vale a pena ir dar uma conferida. Eu vou deixar na descrição o estúdio, desenvolvedora, data de lançamento e aonde comprar, tanto na loja aí, tanto da, ou a Epic ou a Steam, tá? Não esqueça de dar um tapa no like, que isso ajuda muito, galera, principalmente a divulgar o canal. E se você não é inscrito aí no canal, se inscreve aí. E toca o sininho para receber notificações, porque o YouTube não entrega vídeo pra ninguém. Então é isso aí, galerinha. Eu tô com o Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara!